Hoje foi o dia de dar 1 grau nessa geladeira que já tava passando da hora, né? E eu usei esse multiuso UAU neutraliza odores. Ele limpa e deixa um frescor de hortelã. Ele combate os maus odores como fritura, pipoca no micro-ondas e peixe na geladeira. E um aliado perfeito pra quem tem pets e gato dentro de casa. E agora eu só tiro todas as prateleiras dentro da geladeira e venho com o meu multiuso neutraliza odores, espalho. E depois eu venho com a minha esponjinha, espalho também, esfregando, tirando toda a sujeirinha que tem na geladeira. E depois eu pego um pano úmido e vou tirando todo o excesso do produto. Pra finalizar minha geladeira, não poderia deixar de usar esse limpa e brilha inox que limpa sem deixar mancha. Eu usei essas duas duplinhas da UAU e se esse vídeo apareceu pra tu, é sinal que tu tem que limpar a tua geladeira urgentemente, viu?